Amém? Glórias a Jesus. Não trocamos o Senhor por nada. Aleluia. Eu quero saudar a igreja com a paz do Senhor Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus. Você pode tomar seu assento. Bom é estar na casa do Senhor. Glórias a Deus. Antes de iniciar a ministração de hoje, só queria informar que o pastor Vinícius não pôde estar conosco essa manhã, mas à noite, nos dois cultos, ele estará presente. Amém? Quem está feliz com Jesus aqui? Glória a Deus. Orava eu em casa, em madrugada, por esta palavra. E Deus, ele tem algo especial para as nossas vidas hoje. Você que trouxe a sua Bíblia, você que está em casa nos acompanhando nas redes sociais, seja muito bem-vindo a esse lugar. Aqui é a casa do Senhor, onde Ele se revela, onde aquilo que Ele determinou se cumpre. Amém? Livro de Filipenses, capítulo de número 3. Hoje nós vamos sair daqui mais leves. Amém? Vamos deixar algumas cargas para trás. Livro de Filipenses, capítulo número 3. Eu ia ler dois versículos, mas eu vou ler três versículos. A partir do versículo 12. Pode colocar no telão, por favor, para acompanharmos juntos. Paulo, quando escreve aos Filipenses, ele diz assim: não que já tenha alcançado, ou que já seja perfeito, mas prossigo para alcançar aquilo para o que fui também preso por Jesus Cristo. Cristo Jesus. Irmãos, quanto a mim, não julgo que haja alcançado, mas uma coisa faço, e é que, esquecendo-me das coisas que atrás ficam e avançando para os que estão diante de mim. E o versículo 14, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Pai, aqui está a tua palavra. E ela não volta vazia, Senhor. Espírito Santo, faz aquilo que te apraz nessa manhã. Nos colocamos disponíveis diante do Senhor nesse momento. Que o Senhor cresça e que eu venha diminuir. Mas que o Senhor me use como instrumento em tuas mãos. Nós te adoramos e continuamos te rendendo graça em nome de Jesus. A igreja diz? Amém. A igreja diz? Amém. Amém. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. É o caminho para o alvo. E quando eu meditava nessa palavra, o Senhor ministrou muito forte no meu coração sobre cargas. E eu vou trazer para a igreja hoje algumas cargas que nós precisamos jogar do nosso barco. Se nós quisermos chegar no alvo, nós precisamos jogar algumas cargas fora. Nós levamos cargas que não são nossas. E o Senhor começou a ministrar algumas cargas na minha vida também. E eu preciso compartilhar isso com você, compartilhar com você que está em casa. E nós cremos que sairemos daqui mais leves para a glória de Deus. Quando você vai para um transporte, seja ele um carro, um navio, um ônibus, um caminhão, cada transporte ele tem um limite de carga. Se nós colocarmos cargas a mais em um transporte, ele pode não produzir seu desenvolvimento necessário. Se for um barco, pode ser que ele venha até a pique. Se for um carro, ele pode perder o eixo. Então, cada transporte, ele tem um limite de carga. Da mesma forma, somos nós. Nós temos um limite de carga. E o excesso de carga, ele torna a viagem muito mais perigosa. O excesso de carga, ele torna a viagem muito perigosa. E na nossa caminhada, é necessário nós jogarmos algumas cargas fora. Veja, nós temos dois exemplos na Bíblia. O primeiro exemplo é Jonas. Quando vem aquela ventania, aquela tempestade, o que é que eles fazem? Eles acham que o navio está pesado. Eles começam a jogar as cargas fora, mas a carga que precisaria ser jogada era Jonas. E joga a carga fora. E foi necessário Jonas
ser jogada ao mar. Perceba que o peso de Jonas era muito menor do que o peso das cargas. Mas não é o peso em quilo que eu estou falando, é o peso espiritual. Porque quando nós abraçamos a carga, mesmo que ela seja leve para as nossas vidas, mas não é nossa, ela se torna muito pesada e o navio pode vir a pique. O segundo exemplo é Paulo. Quando Atos capítulo 27, Paulo entra para Malta, e aquela tempestade muito grande, o que é que eles fazem? Jogaram a carga. Atos capítulo 7, versículo 18. Eles jogam as cargas. Por quê? Porque eles entendem que o peso pode levar o navio a afundar. E é uma verdade. Naquele momento, o peso não era um problema para Paulo. Tampouco para o navio de Jonas. Mas a nossa vida, nós temos levado cargas na nossa vida que não são nossas. Que não é minha. Que não é sua. E se nós continuarmos levando essa carga, a viagem ela pode ser muito perigosa. Porque a gente pode se frustrar. Se entristecer. A gente pode se tornar uma pessoa fria. Mas o Espírito Santo de Deus, ele me trouxe nessa manhã para te dizer, você vai sair daqui mais leve. Você vai depositar hoje no altar do Senhor as suas cargas. E eu listei algumas cargas que o Espírito Santo foi falando ao meu espírito nessa madrugada. Eu disse, Senhor, quais são as cargas que nós precisamos jogar? O que é que nós precisamos deixar no caminho? Aí Paulo, quando ele fala aos filipenses, ele diz, esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Ele pega uma carga, essa carga eu vou trazer lá mais para o final, mas ele diz assim, essa é a maior carga que eu tenho. Mas a primeira carga que eu quero deixar para você, nós estamos aqui num culto de doutrina, é que nós precisamos nos livrar das cargas que não são nossas. Nós temos o costume de assumir as cargas dos outros. Nós temos o costume de assumir o problema do outro. E não aqui, estou dizendo que nós precisamos ser uma pessoa que só pense só em mim. Não, irmão, mas às vezes é necessário nós pensarmos em nós. Às vezes é necessário nós pensarmos como está a nossa vida. Quantas vezes você fez uma autorreflexão de você? Você pensa muito no seu vizinho, você pensa muito no seio da sua família, você pensa, perde muito quando se trata de um filho, de alguém, mas qual foi a última vez que você fez uma autorreflexão? Pensou em você. Às vezes a mulher, ela... Ô, Glória. Às vezes... Às vezes você pega os problemas de todo mundo, coloca nas suas costas o peso do mundo inteiro, mas e os seus problemas? Como é que você tem resolvido? Os seus. Você não vai poder tirar uma nota boa no lugar do seu filho, não. Você não vai poder resolver um problema que alguém foi que perspicazmente se colocou disponível. Não, pense em você. Coloque as cargas que não são suas. Tire ela do seu barco e comece a olhar para a sua carga. Comece a pedir ao Senhor o discernimento de ter uma gerência sobre a sua carga. Mas, pastor, e os meus familiares e as pessoas que andam, coloque na mão do Senhor. Amém. A Bíblia diz, ensina o teu filho no caminho onde se deve andar. Se a Bíblia fala que ele não se desviará dele, creia na promessa da palavra. Mesmo que os seus olhos não estejam enxergando hoje, mas creia na promessa da palavra. Eu costumo dizer que às vezes a gente lê, talvez crê, mas quando nós estamos na situação, a gente não crê. Mas o Espírito Santo está dizendo, essa carga coloque em mim. Qual é o meu papel, pastor? Você pode orar. Se você já fez a sua parte, ore. Senhor, está aqui, conforme a tua palavra eu fiz, e a tua palavra me diz que ele não se desviará do caminho. Amém.
costumo dizer que quando o vaso ele quebra na mão do oleiro, quando ele se quebra, porque o oleiro não quebra o vaso, é o vaso que se quebra, o Senhor faz de novo. Aleluia. Essa carga, essa carga, ela não é sua. Eu vim nesta manhã para dizer que essa carga, ela não é sua. Irmãos, e é difícil, porque se você... Pastor, você está fazendo uma perpétua egoísta? Não. Eu sei que Paulo escreveu aos Gálatas, capítulo 6, versículo 2. Ele diz assim, que nós devemos levar as cargas um dos outros. Mas ele fala na transferência de carga, Dudu. Diácono Eduardo. É o costume, irmãos. É uma transferência de carga. Ele está dizendo assim, você não vai pegar a sua carga, eu vou pegar a carga no diácono antes e vou levar. Não, ele está dizendo, eu dou a minha carga para você, mas também me dê a sua. Mas veja, no versículo 5 do mesmo livro, ele diz assim, mas cada um leve a sua carga. Coloque no telão, por favor. Eu gosto que os irmãos ele fixem os versículos. Tome nota, que isso é importante. Gálatas capítulo número 2, capítulo número 6, versículo número 5. No versículo número 2 ele diz assim, transfiram-se as cargas. Mas ele diz, por cada qual levará a sua própria carga. Versículo 2 ele diz, levai as cargas um dos outros. E assim cumprireis a lei de Cristo. Ele não diz assim, acumule carga. Acumule peso na sua vida. Não, se for para você levar, leve, agora transfira a sua. Mas no 5, ele diz assim, versículo 5, porque cada qual levará a sua própria carga. Jesus disse, cada um levará a sua cruz. Irmão, chegou o tempo de você pegar suas cargas que não são suas e jogar do lado de fora do seu barco. Porque a gente fica com peso. Assim, mas pastor, se eu não carregar essa carga... Não, ela não é sua, ela não é sua. O Espírito Santo está falando conosco nesta manhã. Essa carga, ela não é sua. Paulo adverte que cada um deve levar a sua própria carga da mesma forma que cada um deve levar a sua cruz. Nós não podemos assumir cargas das quais não foram designadas para nós. A segunda carga que eu quero trazer, que nós precisamos nos livrar, é a carga da ansiedade. Essa é difícil. Não andeis ansiosos por coisa alguma. E essa carga é pesada, irmão. Mas, pastor, é difícil. Peça ajuda ao Senhor. Não fomos chamados para levar essa carga. Não é nossa especialidade gerir o tempo. O tempo é do Senhor. Vivo hoje. Sabe como está a nossa geração hoje? A criança já está no ensino fundamental pensando como é que vai fazer da sua especialidade lá na frente. A gente chega na faculdade, a gente já está pensando qual é a pós-graduação. Nem terminou a faculdade ainda. Se vai fazer mestrado, se vai fazer doutorado. A gente começa a namorar, já está pensando que no terceiro filho, Deus vai fazer algo diferente. Ei, irmão, para cada dia o seu próprio mal. Entrou na faculdade hoje, comece com os princípios. É como estudante de direito, aí eu posso falar de mim. Quando um estudante de direito entra na faculdade, ele acha que é o doutor da lei. Mas até o terceiro período ele só vê filosofia, sociologia, introdução ao estudo do direito. Ele só sabe quem é bom na vida, irmão. De lei, nada. Mas ele, não, agora eu sou o doutor da lei. Irmão, repreenda essa ansiedade. Viva o hoje. Deixe o amanhã para o Senhor. É Ele que sabe os desígnios da sua vida. Não é que eu não possa programar a minha vida. Não, você pode até programar, fazer. Mas se Deus, irmão, tem outra coisa, Ele vai desprogramar tudo. Aí já imagine você programa a sua vida todinha e Deus desprograma. Essa carga da ansiedade, ela tem trazido muitas consequências. E Jesus quer hoje que você jogue ela dentro do mar. Jogar essa carga da ansiedade dentro do mar. Ela não te pertence, viva o hoje. Faça o hoje. Você precisa se livrar dessa carga
antecipada. Mateus capítulo 6, versículo 34. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia o seu mal. Não vos inquieteis pelo dia de amanhã. Não é daqui a 3 dias, não. É daqui o dia de amanhã. Está com a conta para pagar e amanhã, não vos inquieteis. Pague primeiro de hoje e de amanhã vem um novo dia. E Jesus pode prover todas as coisas. Jesus pode tudo. A terceira carga é a carga que excede a nossa capacidade. Nós gostamos da complexidade. Eu vou fazer 3 faculdades. Uma única vez. Calma, irmão. Nós gostamos de complexar tudo. Nós precisamos viver uma vida simples. Tem pessoas que transformam as cargas no altar. O ser humano gosta dessa complexidade. Viver uma loucura. Quer levar tudo para si. A carga da complexidade, do excesso de capacidade. Se Jesus te chamou para ser algo, seja esse algo. Por exemplo, eu não posso, irmão, cantar, porque se eu cantar, todo mundo vai embora. Jesus me chamou para pregar, mas se eu cantar, então essa carga de excesso de capacidade, ela não me pertence. Eu preciso focar naquilo que o Senhor me chamou. Se o Senhor te chamou para ser um bom advogado, seja um bom advogado. Não é porque não deu certo que você vai mudar de profissão. Jesus está falando. Se você tem um sonho, tem um chamado para ser médico, por que eu vou fazer odonto, enfermagem? Para substituir uma carga? Não, irmão, tenta até o fim. Essa carga que excede a nossa capacidade, ela nos atrapalha. Porque a gente vai começar a fazer algo que não é nosso e vira um peso. Porque eu não amo fazer. Eu aprendi com a minha esposa. Eu disse, minha filha, faça uma... A gente chama de transferência de área, como é, Natália? Fazer um... Quando a gente muda de área. Transição de área. Tem que falar com quem sabe, né? Fazer uma transição de área. Eu disse, meu filho, eu disse, faça concurso. Todo concurso que ela fez, ela passou. Primeiro lugar, segundo lugar. Minha filha, faça concurso. Ela disse, eu não gosto de concurso. Você não me veja no serviço público. Eu gosto do serviço privado. Eu disse, e eu entendi hoje que se ela estivesse no serviço público, ela está levando uma carga que não era dela. E hoje ela é realizada no serviço privado. Porque ela ama o que ela faz. Então é leve, irmão. Você vai para o seu trabalho leve. Eu amo o que eu faço. Meu trabalho, glória a Deus que o Senhor me designou para lá. Quando eu vou para fora, eu vou alegre, irmão. Vou alegre. Já imaginou fazendo outra coisa? Não, eu vou fazer medicina porque dá dinheiro. Não, irmão, faça medicina porque você quer ser um grande médico. A quarta carga, e essa, ela é pesada. E se essas 5 cargas que eu trouxer para vocês aqui, você não se enquadrar ou você não absorver, mas absorva essa. As cargas que não deveriam mais estar no nosso barco é o passado. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Eu vejo muito barco ancorado aqui. Muitas âncoras do passado. Essa carga, ela não te pertence mais. Sabe aquele perdão? E aquela culpa que você já se perdoou, você já perdoou. Essa culpa já passou, mas tem algo que fica na sua mente assim, a culpa é sua. Essa carga, ela não te pertence mais. O Senhor jogou o seu passado no mar do esquecimento. E Ele faz tudo novo, tudo novo, tudo novo. O passado, ele é tão... Dependendo do passado, ele é tão destrutivo que ele constrói o passado num altar. Sabe aquele casamento que já passou muito tempo, que já não deu mais certo? Essa carga, ela não te pertence. Irmãos,
Tem carga que já era para ter ficado no porto 1980, 1990, já era para ter deixado lá essa carga. 2000, o ano 2010, 2015. Não já finalizou, então deixa a carga. Porque toda vez que a gente tem que conversar, tem que tocar no nome. Tem que lembrar daquilo que lhe fez ficar triste, das angústias. Não porque era assim, não, irmão. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Como é que você vai caminhar para o alvo com uma carga tão pesada, que é o passado? Enterra este passado. Olha, Paulo diz algo tão glorioso nesse mesmo capítulo. Ele diz assim: mas para mim era ganho, reportei-me perda por Cristo. Versículo de número 7. Isso, olha, para mim foi ganho. Irmão, esse peso não te pertence. Irmã, esse peso não te pertence mais. No reino de Deus já está resolvido. E eu vou ser mais explícito, porque o Espírito Santo está falando comigo. A pessoa até já está casada. Há 20 anos. Mas eu tenho, toda vez que conversar com alguém, tocar no nome. Jesus disse: esquece o nome, esquece o passado, esquece o que passou. Tem coisa nova, mas a carga não está te deixando caminhar. Que carga pesada. Eu posso ser sincero com vocês, meus irmãos. Tem coisas no meu passado que eu não lembro mais. E não é lembrar porque eu não quero lembrar, é porque o Senhor apagou da minha mente. Tem coisas que eu fiz há 10 anos atrás que eu não lembro mais. Mas precisou um dia Deus usar alguém e dizer assim: ei, para de falar do teu passado. Sabe por que às vezes eu não dou testemunho do que eu fiz no passado? Porque eu não dou ibope pro diabo. Não que eu não possa falar algo, porque o diabo fez algo na minha vida, mas Jesus me restaurou, me regenerou, me aceitou como filho. Irmãos, tem coisas que eu não lembro mais. Vai ficar preso até quando esse passado? Até quando você vai ficar preso ao passado? O relógio, ele não para. Pode até acabar a pilha, mas o relógio do céu, ele não para. Aí você chega com 50, com 60, com 70 anos, com uma carga do passado. Jesus manda te dizer: deixa essa carga no altar e viva. E eu não estou falando de casamento que não pode ser restaurado, porque eu creio na restauração do casamento. Quem crê está aqui. E eu digo, irmão, se for no gabinete questão do casamento, a prioridade é restauração. Agora, algo que já está resolvido do passado, que você não conhecia o Senhor, ficar preso a essa carga, ei, irmão, Deus não quer isso, não. Deus não quer isso. Livre-se da carga do passado. A quinta carga, ela não tem a ver com o nosso destino. É uma carga... eu posso dizer que ela não é desleal. Ele é um tipo de carga que ela não é perigosa pelo peso, porque ela é necessária. Ela é perigosa pelo brilho dos olhos. E essa foi uma carga que o Espírito Santo falou na madrugada comigo, que é o dinheiro. O dinheiro não é errado. O dinheiro, ele nos favorece, mas se nós não tivermos cuidado, nós transformamos o dinheiro num Deus. E essa é uma carga muito pesada. Porque existe um Deus para o dinheiro, que é Mamom. O que o diácono Eduardo, ele disse aqui antes de eu começar a ministração, essa é a pura verdade. Nós não temos como administrar aquilo que não é nosso. Irmão, joga essa carga do amor ao dinheiro. Eu sei que é um pouco pesado, mas o Espírito Santo, ele quer tratar conosco. Se você tem essa essência de ter
irmão, peça ajuda, Senhor. Me ajuda a desfazer dessa carga. Não é desfazer do dinheiro, mas é se desfazer do amor ao dinheiro. Porque aquele jovem rico, quando ele chegou para Jesus, disse assim: eu cumpro tudo dos teus mandamentos. Só que Jesus conhece o nosso coração. Ele sonda a nossa alma. Ele sonda a nossa mente. Ele nos conhece. Ele disse: é mesmo? Então vende tudo o que tu tens e divide com os pobres. Ele disse: aí não dá não, Senhor. Aí é demasiadamente difícil para mim. E ele vai embora. E Jesus segue o seu caminho. A gente pode cumprir todos os mandamentos, mas se a gente não se desprender daquilo que nós fazemos como Deus, e eu estou aqui falando do dinheiro em específico, ele se torna um Deus na nossa vida. E ele pode ser o empecilho para a nossa salvação. Essa carga o Senhor quer que você coloque hoje no altar. O Senhor não está pedindo oferta, o Senhor não está pedindo dinheiro, o Senhor não está pedindo nada. O que o Senhor quer é que o amor ao dinheiro ele fique aqui. Essa carga nós não precisamos levar. Essa ministração tem 5 coisas que nos fazem nos livrar da carga, mas vai ficar para outra oportunidade. Mas eu quero finalizar com um versículo que está lá em Mateus, capítulo 11, versículo 28 e 30. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. 29. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas. Versículo 30. Porque o meu jugo é suave, e o meu fardo é leve. Essa carga tem te cansado, vá a ele, entrega a ele a carga, a dele é leve. Sabe por que a de Jesus é leve? Porque ele sabe o que pode carregar. Ele sabia que aquela cruz só ele poderia ir. Ele não pegou a cruz de Paulo, não pegou a cruz de Pedro, não pegou a cruz dos discípulos, cada um teve a sua morte, mas ele disse: a minha eu sei qual é. Jesus, ele te chama para entregar a ele todas as suas cargas. Tudo aquilo que tem te pesado nesse caminho. É um peso espiritual tão grande que você não consegue nem se levantar direito. Joga nas mãos do Senhor essas cargas. Não deixe que essas cargas, elas criem raízes. Porque uma raiz, ela profunda, para tirar é difícil. Leva tempo. Irmãos, leve essas cargas, pega no seu barco e joga dentro do mar. Você vai perceber como a sua vida ela vai fluir. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam, o caminho para o alvo. Você vai caminhar para o alvo tranquilamente. Sabe qual é o nosso problema? É que a gente torna a vida complexa quando ela é simples. E eu exemplifico para você. Eu ouvi de um pastor, não lembro o nome dele. Ele disse assim: tem 3 coisas na nossa vida que são simples. Sirva ao Senhor. Para aqueles que são casados, ame a sua esposa e ame o seu esposo. E seja digno no seu trabalho. É simples, irmão. Mas sabe qual é o problema? É que o homem, ele ao invés de amar só o Senhor, ele quer amar 2 deuses. Ao invés de ele amar uma esposa, ele quer amar 2 esposas e 2 esposos. Aí se torna complexo. Aí é muito peso. Ao invés de nós termos um trabalho digno, a gente quer ganhar dinheiro fácil. E aí aquilo que era simples, se torna complexo. E uma hora ou outra essa carga vai pesar. Sirva apenas um Senhor. Ame apenas uma esposa e um esposo. E no seu trabalho, tem uma adoração por Deus
e que o nome dele lá seja glorificado. Quando eu falo de duas esposas e dois esposos, não, eu falo de um relacionamento extraconjugal, não é um esposo, mas aquele que acha que é. Porque diante de Deus é errado, irmão. Nós somos feitos para amar apenas um. O primeiro casamento lá no Éden tinha apenas um homem e apenas uma mulher. E o cerimonialista foi o próprio Deus. Então somos nós que tornamos a vida complexa, difícil. Eu não estou dizendo que nós não vamos passar por situações difíceis, vamos. No mundo tereis aflições, mas tendo bom ânimo. Como é que isso funciona, pastor? Quando eu estou passando uma situação difícil, aquela mulher que eu amo, ela está junto comigo para orar. A Bíblia diz, onde houver dois, ande dois juntos, porque quando um cair, o outro levanta. A Bíblia diz, não ande três juntos. Quando eu sirvo apenas um Senhor, aí Ele se coloca na minha frente para destravar o caminho, para tirar as pedras. Mas quando eu quero servir a dois senhores, é difícil, porque Deus Ele não divide a sua glória com ninguém. Às vezes eu quero ser honrado no meu trabalho, mas como é que eu tenho sido no meu trabalho? Eu costumo dizer à minha esposa, eu vou para o meu trabalho, é meu trabalho, eu não pego a Bíblia, eu pego a Bíblia para ler quando eu chego. Ouvir algum louvor, mas me pagam para eu trabalhar. Eu não posso usar o horário do meu trabalho para estudar Bíblia, para estudar teologia, não. Aí eu chego na minha casa, no meu secreto, aí eu vou orar, eu vou ler a Bíblia, eu vou meditar. Mas enquanto você estiver no seu trabalho, honre o seu trabalho. Eu costumava dizer, e Deus me repreendeu ontem, que eu trabalhava no meio secular. Eu só disse assim, não, quando você honra o seu trabalho, você me adora. Então você não trabalha no secular, use o seu trabalho como um meio de adoração a Deus. Porque as pessoas te enxergarão, disse assim, realmente é um homem e uma mulher de Deus. Eu repito, a vida ela é simples, mas somos nós que complicamos ela. Se nós andarmos de acordo com esta palavra, muitas cargas não estariam nas nossas costas. A carga do passado joga fora. A carga da ansiedade jogue fora. A carga do excesso de capacidade jogue fora. A carga do amor ao dinheiro jogue fora. E a carga que não é sua, jogue fora. Em outra oportunidade eu trago o que devemos fazer com essas cinco cargas e como vencê-las, mas eu quero deixar apenas uma, que é deixando o passado para trás. Livro de Colossenses capítulo 2, e agora eu prometo que termino. Colossenses capítulo número 3, desculpa, versículo número 2. Colossenses capítulo número 3, versículo número 2. Coloca no telão, por favor. Colossenses capítulo número 3, versículo número 2. Eu vou ler aqui. Pode colocar. Pensai nas coisas que são de cima e não nas que são da terra. Quando você começar a pensar nas coisas do alto, você esquece aquilo que está na terra. Posso dizer uma coisa, você é peregrino. E quando você chegar naquele grande dia, essas cargas vão ter que ficar de todo jeito. Mas Jesus está te dando um ensinamento para você caminhar, enquanto você estiver aqui, de forma leve, sadia. Para que você tenha uma vida aqui, aí é que eu chamo uma vida abundante. Enquanto é tempo, mais rápido possível, jogue as cargas. Se coloque de pé. Eu queria que colocasse, deixasse no telão o Evangelho de Jesus, segundo escreveu Mateus, capítulo 11, do versículo, e o versículo 30. Eu quero desafiar você a que você, se uma dessas cargas ainda existe na sua vida, mas você quer deixar ela no altar, eu queria que você viesse aqui à frente, para nós orarmos pela sua vida.
Se há em você ainda essa carga, eu queria que você viesse aqui à frente. Nós vamos orar por você. Nós vamos interceder pela sua vida. A Bíblia diz em Ezequiel que Deus procurou um para ficar na brecha. Aqui estamos nós vários, na brecha por vocês. Eu queria que você colocasse a mão no seu coração e você apresentasse a Deus agora essa carga. E a Bíblia está dizendo aqui que, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. E você vai agora proclamar a palavra: Senhor, o teu fardo é leve. Eu te entrego essa minha carga. Pai, em nome de Jesus, nós apresentamos, Senhor, os teus filhos, cada um com a sua carga pessoal. Mas nós declaramos que essas cargas não pertencem a eles. Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus, pelo poder que há na tua palavra, Senhor, nós declaramos canceladas essas cargas. Elas estão sendo agora removidas das vidas dos teus filhos. Senhor, vai visitando a mente de cada um e que o Senhor possa apagar o passado. Que o Senhor possa repreender a ansiedade. Que o Senhor possa, Senhor, cancelar o amor ao dinheiro. Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa carregar os fardos dos teus filhos. Aqueles que têm clamado por alguém, têm carregado uma carga tão pesada. Mas o teu jugo, ele é suave, o teu fardo é leve. E é amparado na tua palavra que nós clamamos ao Senhor. A tua palavra diz que por uma intercessão de Moisés, o Senhor não trouxe juízo àquele povo. Deus, em nome de Jesus, nós nos colocamos como intercessores nesse momento. E nós clamamos ao Senhor: recolhe, Senhor, essas cargas que estão sendo jogadas aqui agora. Deus, os teus filhos sairão daqui mais leves, para viver algo novo, algo diferente. Deus, em nome de Jesus, estamos como Paulo, esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Eu caminho para o alvo que é o Senhor, mas eu caminharei, nós caminharemos mais leves. Pai, na autoridade que é no nome de Jesus, eu abençoo a vida de cada um que está aqui. E que eles voltem para os seus lares, Senhor, sem essas cargas. Na autoridade que há no nome de Jesus, a igreja diz: amém. Amém? Amém. Você pode voltar para o seu lugar. Essa carga, ela não te pertence mais. Se permita viver algo novo.